Comigo, chegamos para a polícia. Qual é o erro que eu cometi? Eu sou tão mais velho. Não permito esse tipo de coisa. É por isso que o país está desorganizado. Eu estou a dizer que vem para aqui, minha senhora. Você está negando a minha filha. E não me respeitaste? Vai me faltar respeito perante estrangeiro? E você não sabe que eu sou o general aqui, nesse país? Não me viu? Vamos levar a polícia.